Bom, estamos de volta e aqui com a Casa é Sua, com o nosso gerente de produto, Fernando Moraes. Seja muito bem-vindo. Eu não sei se você já sentou nessa cadeira para conversar comigo, eu acho que essa é a primeira vez, né? Olha, Mari, só nesse mês... Ah, não, nesse mês é a primeira vez. É a primeira vez nesse mês. E, gente, por uma causa, assim, na verdade, por um assunto que não me deixa dormir, eu acho que já tem uns 2 meses, viu? Ah, quando a gente começou, eu tava até mais ou menos, mas agora acho que vai chegando a hora, Fernando. Vai chegando o dia 3 de novembro, né, que é o dia mais que especial que a gente vai conhecer quem que é o ganhador ou a ganhadora dessa casa. Eu não tô dormindo direito, eu não sei você. Se a gente tá assim e a gente não está concorrendo, né, pelas regras da promoção, funcionários do Grupo RCN não podem participar. Mas se imagine, Maravilha, aqueles nossos queridos amigos e amigas que estão, por exemplo, assistindo neste momento a TVC e estão já com a chave, a gente costuma brincar que estão já com a chave e o coração nas mãos. Nossa! Você já pensou nisso? Pois é, então, mas olha, já trouxe o Fernando aqui, gente, para poder dar uma amenizada, porque a gente quer saber, a gente quer perguntar. Dia 3 a gente já tem a data, né? Vai ser um dia muito especial para as pessoas que estão participando, inclusive agradecer a todo mundo que confiou, que comprou nas empresas parceiras. Então vai ser um dia muito especial, dia 3 de novembro, um domingo. Agora, horário. Tô sabendo que tem festa e festa e mais festa e muita emoção que não vai faltar, né? Ah, Mara, a gente gosta de festeiro, né? Então é o seguinte, dia 3, a partir das 3, a gente vai estar lá. Lá na Praça da NLB, a gente vai estar lá esperando por você. E junto com a gente, vários amigos, vários parceiros, teremos ali atividades recreativas para a molecada. Então vai ser um dia bem gostoso, um dia em família. E aí nós teremos vários artistas da cidade, vários artistas da região e alguns artistas nacionais, Mari, que ficaram sabendo, estão confirmando já a sua participação para a gente, estão ligando para a gente, entrando em contato com a gente, e a gente está confirmando. Então, dia 3, ali na Praça da NLB. Vale lembrar, Mário Verdão, gostaria até de repetir isso aí, porque desde o começo das nossas gincanas, as gincanas eram feitas lá no Ginásio da Lagoa. Por quê, Mário? Porque ali tem um espaço coberto, o lugar para o pessoal sentar, né? Mas agora a gente espera receber, Mário, aproximadamente 15 mil pessoas. Olha! Então a expectativa é da gente receber aproximadamente 15 mil pessoas. Então, não tem estrutura suficiente ali no Ginásio da Lagoa para receber essa quantidade de pessoas. Palco, nós teremos um grande palco, uma grande estrutura, para receber todos esses artistas que estão vindo para cá, para comemorar e entregar juntos essa chave nas suas mãos. Então, nós precisamos de um local amplo, onde a gente possa receber um número ilimitado de pessoas. Então, nós decidimos pela praça ali da NLB, o mesmo local onde é feita a Festa do Folclore. Então, mais uma vez, não será no Ginásio da Lagoa, e sim lá no mesmo local onde é realizada a Festa do Folclore todos os anos aqui em Três Lagoas. Certo. Ó, antes de você falar dessa festa que vai acontecer, uma curiosidade minha que eu não estive por lá ainda. Como que tá a casa? Fala pra gente como que tá. Mari, cheiro de tinta. Sim. É maravilhoso. É igual cheiro de carro novo, cheiro de casa nova, amigo. Sabe uma casa onde ninguém colocou o pezinho? Hã? Sabe aquela casa onde você vai chegar ali, você vai falar, olha, aqui eu vou construir a minha vida. Aqui eu vou dar sequência na minha vida. Aqui eu vou ter... essa casa vai ser uma divisão de águas na minha vida. Porque de repente, Mari, essa pessoa acabou de casar. De repente essa pessoa já é casada, tem 3, 4, 5 filhos. Sim. Já está há 20 anos pagando aluguel. E agora vai ter essa chance de morar no que é seu, morar na casa dos seus sonhos. Então a casa já está nos últimos detalhes, a obra já está quase finalizada, já tem 98% a obra finalizada. A gente está fazendo, Mari, tudo com muito gosto, tudo com muito carinho. A gente mesmo colocou a mão na massa, nosso diretor Lucas Fumbro colocou a mão na massa para poder entregar uma casa à sua altura, a casa que você merece. Uma casa que, com certeza, cada detalhe ali foi pensado com materiais, Mari Verdan, tanto de construção como de acabamento, de primeira linha. De qualidade, né? De qualidade, para que você possa morar nessa casa. E a gente se preocupa até
depois da casa entregue. Por quê? Porque essa casa ela já tem energia solar, energia fotovoltaica. Então, ou seja, você vai ligar ali o seu ar-condicionado e você não vai se preocupar. Você vai assistir a Marvedan aqui no TVC agora e não vai se preocupar com energia. Por quê? Porque essa casa já começa instalada já com energia fotovoltaica, com internet de qualidade, para você poder assistir a sua série preferida, para você poder utilizar o seu WhatsApp ali, sem pagar dados móveis, que às vezes aqui em Três Lagoas dados móveis não são lá aquelas coisas, né? Então a gente entrega um Wi-Fi de alta qualidade na casa, enfim, uma casa mobiliada com energia solar, com internet, enfim, uma casa à sua altura. Bom, falando aqui de promoção, gente, eu, Mari Verdan, tem 6 anos que eu tô aqui no Grupo RCN. Já acompanhei aí algumas das promoções, mas essa, Fernando, essa é a maior promoção do Grupo RCN de Mato Grosso do Sul, posso falar? Cravo do Centro-Oeste, pode cravar do Centro-Oeste, porque é a maior promoção de Três Lagoas, do Mato Grosso do Sul, do Centro-Oeste. A nossa especialidade, Mari, é realizar sonhos. Então, a promoção Casa dos Sonhos vai realizar o sonho da sua vida. A gente já entregou Carro, motos, né, várias motos, motos, né? verdade. Já entregamos carros, um caminhão de prêmios, ou seja, todos os produtos para uma casa, e Sim. faltava agora a casa para a gente colocar essa cereja no bolo de 2024. E agradecer a sua audiência. A gente sempre costuma falar, Mário Verdão, o seguinte: as nossas promoções estimulam o nosso comércio local. É verdade. Para que você gaste aqui em Três Lagoas o seu suado dinheirinho, né? Porque você trabalha aqui. Então, se você investe aqui também em Três Lagoas, a roda da economia continua girando, a nossa cidade vai melhorando e a lojinha que você foi lá e comprou, amanhã depois ela vai estar um pouquinho melhor. Por quê? Porque você ajudou a essa loja ficar melhor, mais bonita, mais moderna. Então, essas promoções são para a gente investir na roda da economia três-lagoense. Tá certo. Olha, então sem delongas, agora conte-me nos detalhes um pouquinho mais sobre a festa. Tô sabendo que Loubé já tá confirmado. Loubé está confirmado, aliás, já está nas redes sociais do Grupo RCN. Lá no, nos stories, o Lobé já confirmou, fez questão de gravar um vídeo e confirmar sua presença. Nós temos o Max e Luan. Dá uma gugada depois ali, vestido coladinho, Max e Luan. Essa música, Mari, tem 41 milhões de visualizações. É um, assim, toca em todos os porta-malas de carros, toca na Band FM, toca na Cultura FM. A dupla Max e Luan vem de Goiânia até Três Lagoas, Pois né, é. para ver de perto, Não. você pegar essa chave nas mãos. E festa, animação. Não tinha como escolher outra dupla, sabe por quê? Porque eles são 100% animados. Essa música que você tá falando de vestido coladinho, nossa, eu tenho certeza que você conhece. Sem dúvida. Depois coloca aí Eu na. só não vou cantar aqui. Não, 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 melhor não. Melhor não, melhor não. Vamos mudar de assunto. Tom e Léo. Tom e Léo. Tom e Léo, o Mari, é bem legal a história do Tom e Léo pelo seguinte: o Tom, da dupla Tom e Léo, ele cantava com o pai dele, o Leal. Lá no Raul Gil, chamava Pai e Filho Sertanejo. Olha. Então, lá tem 10, 15 anos já isso aí, os dois cantavam lá, era o pai e filho sertanejo, ficaram vários anos lá, e aí acabou que por algumas questões contratuais, aí o Tom ficou sozinho, e aí o Leal teve a ideia de pegar o outro filho, né, o Léo, e juntarem os dois, Olha. e aí virou o Tom e Léo. O Leal, nosso amigo, parceiro aqui de Aparecido do Taboado, tem o Trio Modão que Dói, junto com outros grandes nomes da música sertaneja, inclusive um parceiro dele é do Trio Modão que Dói, é o compositor da maioria dos clássicos do Zezé Di Camargo e Luciano. Então, ou seja, o Tom e o Léo nasceram num berço sertanejo e aí agora vão vir para cá. Também estão morando em Goiânia, nasceram em Aparecido do Taboado, mas já estão em Goiânia há muito tempo, afinadíssimos, dois canarinhos, vão estar com a gente também. E tem mais: já esteve aqui, inclusive, no estúdio da TVC, o Neto e Felipe vai estar com a gente também. Não Do The acredito. Voice. Não. É. Que é Cio da Terra que eles Cio da cantaram Terra. aqui. Não Cantaram acredito. Cio da Terra aqui. Cantaram Cio da Terra no The Voice. Cantaram The Sound of the Silence no The Voice. Enfim, uma das maiores duplas do The Voice,
Vão vir direto de São Paulo para cá. Quem mais? O Vitor e Cadu também, de Vitor Campo e Grande. Cadu. Empresariados pelo Maurício Melo, que é o compositor de grande sucesso do Jorge Mateus, vão estar com a gente também. E o telefone não para de tocar, Mari. Outros artistas estão confirmando presença. E a gente vai ter muita felicidade de receber esses amigos no palco, dia 3, a partir das 3 da tarde, lá na Praça Daniel B. Você é o nosso convidado. Agora, Fernando, os artistas aqui de Três Lagoas também. Claro, sem dúvida, vários artistas daqui, o Léo Lopes, o Thiago Juliano, vários outros artistas também estão entrando em contato com a gente. E tem um espacinho para os artistas também aqui de Três Lagoas. É só entrar em contato aqui com o Grupo RCN, e a gente vai tentar alocar o máximo possível de artistas aqui. Vale lembrar, Mari, que infelizmente não tem espaço para Para todos, né? todos. A gente tem um horário curto, né? Então a gente vai começar ali a partir das 3 da tarde. Ali, aproximadamente às 6, 7 da noite, já começam os artistas nacionais. Então, a gente não tem espaço para todos. Mas é só entrar em contato com a gente vai tentar, com muito carinho, encaixar você. Tá aí, gente. Então, ó, o Grupo RCN valorizando o comércio local, os artistas locais, né, aqui de Três Lagoas, e também levando essa festa e esse sonho que é a Casa dos Sonhos para você. Fernando, muito Eu obrigada. que agradeço. Muito obrigada por estar aqui contando para o pessoal que acompanha o TVC Agora, acompanha a Casa Sua. E ó, prometo para vocês que eu vou dar uma espiadinha lá na casa e eu trago mais informações a qualquer momento, tá? Beijo. Tudo a ver, né? Casa sua, casa Casa dos sua, casa Sonhos. dos sonhos. É casa, estamos em casa, né? Pois Isso aí. é.